Agora, a voz do pastor, com Dom Luiz Fernando Lisboa. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos irmãos e irmãs, hoje, dia 29 de março, eu quero falar sobre o ministério do catequista, o ministério da catequista. Quem de nós não se recorda do seu catequista, da sua catequista? Todos nós, com certeza, podem passar 20, 30, 40, 50 anos ou até mais. Nós nos lembramos daquele que nos ensinou a Escritura, que falou de Jesus para nós, que deu testemunho da sua fé. Porque esse é o trabalho do catequista, dar testemunho da sua fé e apresentar Jesus como centro da nossa fé. No ano passado, o Papa Francisco lançou um documento, uma carta apostólica chamada Anticum Ministerium, ou seja, Ministério Antigo. Nesse documento, nessa carta, ele estabelece o Ministério de Catequista. Até então não era conhecido como ministério em toda a Igreja. Na verdade, essa era uma reivindicação antiga daqueles que se dedicam ao serviço de educar os católicos na sua fé. E agora vamos tentar entender um pouco os detalhes dessa novidade. A carta apostólica é muito simples e curta. Já está à disposição nas livrarias católicas. O texto basicamente se dedica a demonstrar que o exercício da catequese é tão antigo quanto a própria Igreja e é uma das missões essenciais para sua instalação e crescimento. Toda a história da evangelização desses dois milênios manifesta com grande evidência como foi eficaz a missão dos catequistas. Bispos, sacerdotes, diáconos, juntamente com muitos homens e mulheres de vida consagrada, dedicaram a sua vida à instrução catequética, para que a fé fosse um válido sustentáculo para a existência pessoal de cada ser humano. Mas se a atuação dos catequistas é tão importante, tão evidente, por que esse reconhecimento como ministério demorou tanto? Na verdade, a função já fazia parte de um outro grande ministério, que é o de leitor, que é ministro da palavra, e que tem como uma de suas atribuições a educação do povo na fé. Acontece que esse ministério era entendido como uma das etapas da caminhada rumo ao sacramento da ordem, e portanto era um estado transitório pelo qual os futuros diáconos e padres passavam. E embora o Francisco já tenha flexibilizado essa regra, o leitorado ainda é muito mais direcionado para a liturgia do que para o serviço da catequese, como nós conhecemos. Então, faz muito sentido que se crie um ministério com características próprias e voltado apenas para o trabalho dos leigos na educação para a fé. E esse é um ponto importante. O ministério de catequista é voltado para o trabalho dos leigos e leigas. Então veja, receber um ministério laical como o da catequese ou de catequista imprime uma acentuação maior ao empenho missionário típico de cada um dos batizados e batizadas, que no entanto devem ser desempenhados de forma plenamente secular, sem cair em qualquer tentativa de clericalização. O Papa tem insistido muito na participação de todo o povo de Deus na Igreja, dos leigos e leigas que assumem serviços, ministérios, e esse é um ministério especialmente dos leigos e leigas, né? Se nós olharmos os catequistas nas nossas paróquias, jovens e adultos catequistas, são praticamente 100% de leigos e leigas. Então veja, depois desse documento, esse ministério ele deve ser instituído. Os ministros devem ser investidos desse ministério. Essa é uma característica da maioria dos ministérios que encontramos em nossas dioceses. Ser investido significa receber da Igreja a responsabilidade para prestar um serviço de maneira temporária. Então, assim como os ministros da Eucaristia, do acolhimento, da palavra e outros.
Já os ministros instituídos recebem uma missão definitiva para atuar em nome da Igreja. Ou seja, não se trata apenas do exercício de uma função temporária, mas da autoridade para ensinar a fé pela vida inteira. Na nossa diocese, nós estamos tomando essa carta do Papa, reorganizando o Ministério da Catequese. Nós temos um programa de preparação, de formação dos catequistas, daqueles que estão começando, mas daqueles que já estão como catequistas, e vamos logo, logo orientar para a instituição do Ministério. Então aguardemos e rezemos pelos nossos catequistas, pelas nossas catequistas, apoiemos esse trabalho de evangelização tão importante na nossa Igreja. Então, um agradecimento especial para todos os nossos catequistas, uma saudação carinhosa para todos os catequistas e as nossas catequistas pelo belíssimo ministério que exercem na Igreja, onde há catequese, há sacramentos, onde há catequese, há comunidade. Sem catequese, a Igreja morre. Então, parabéns a todos os catequistas, a todas as catequistas, e que Deus os inspire e os abençoe na sua missão, que logo, logo nós vamos conferir como ministério. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A Voz do Pastor, com Dom Luiz Fernando Lisboa.